vocês vão aprender a fazer um arco, as flechas dele, é claro, né? E um cachorrinho fofinho. Lembrei da esmeralda da minha cachorrinha. Quem não viu o vídeo estourado, aparece a esmeralda, mas galerinha, a gente vai desmontar isso daqui, desmontar uma dessas flechas. E galerinha, a gente vai voltar quando eu desmontar. Vamos, gente! Agora vamos conseguir nosso arco e nossas flechas. Olha, você começa assim. Você pega aqui na base. Assim. Está pronto o nosso arco. Para finalizar, para ficar mais legal, vamos montar a flecha e explicar como você para de sair. Não, vou deixar desse jeito, fica melhor. Pra não sair, né? Aí você pega assim o arco, você pega a flecha, mira assim. E é só fazer isso. Você tem que jogar assim, ó, bem rápido, ó. Jogar, só que bem rápido. Como eu tinha prometido para vocês, eu ia ensinar vocês como montar um cachorrinho fofinho. Então vamos montar esse cachorrinho fofinho. Nossa, eu só tô falando hoje. Hoje dia da fofura. Você pega aqui. Pode ser qualquer bloco, de qualquer cor. Pega aqui, porque não importa a cor, né, gente? Na verdade, a cor é a invenção do nosso cérebro. Vejam precisamente tem um episódio. Olha, gente, olha como é que foi legalzinho. Ficou bem legal, né? Ficou bem fofinho. Galerinha, vocês podem montar um monte desses para fazer uma matilha e construir uma floresta para soltar eles ali, para ser que nem lobo. E galerinha, mas hoje é só isso. Valeu, fui, tchau. Deixe seu like, que é esse joinha aqui. Se inscreva, assim vai ajudar muito. Bata no sininho para receber meus vídeos. Compartilhe, isso vai ajudar um pouco. E tchau! Abraço. Por que não tá dando abraço? Tchau. Aperta de mão? Também não dá. Tchau.